Gorila pelo que dia de vídeo novo no canal e hoje vamos receber as recompensas do Rivals e do Food Champions. Porém, os packs não serão. Aqui ó, 4 Mega Pocket Raro e 2 Eletro de jogadores raros. Recompensa inegociável. Eu não irei abrir os packs hoje, eu fiquei rank 1 no Divisor Rivals. Por quê? Porque amanhã é sexta-feira e amanhã saem os tots da Premier League. E os tots da Premier League pra mim são. Onde eu quero ver o que eu vou tirar. Então, Food Champions. Ouro 2. Duas escolhas, um pacote ouro raro e dois mega pacote raro, fora as 45 mil coins e a classificação sobre a Brance VWL. Vamos lá. O que é que veio? Puta que pariu. Gaia. E o próximo. Nossa, a melhor coisa que veio foi o Delany. Eu queria o. Aquele cara lá que joga no. Qual é o nome do time? Tem um jogador aí que eu queria mais, que é o Luiz Alberto. Tava torcendo pra tirar ele. É, apesar que o Delany vale muito mais que ele. É, também não tá valendo tanto assim não. Então é isso aí, galera. Vamos ver aqui o. Ah, o Delany tem uma puta carta. Então é isso aí, galera. Deixa aquele like, adiciona os favoritos. Se não gostou, pode deixar o dislike. Comenta aí que vai me ajudar a saber o que vocês querem que eu melhore. Ou o que em que eu posso ajudar. Vai ser de. Eu vou adorar ajudar vocês aí. É nóis. Queiroz. Aqui é o Gorila Peludo, como de costume, desligando.